Opa, mais um vídeo no canal. Ó, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e comenta aí se eu vou dar buia ou não. É, meus amigos, é. Vai que embora, vai que não. Vai que vai. Thank you.
Não, mãe. Thank you.
Cê tá doido. Valeu, Raul, e fui.